O que agora? Slime. Então mexe, né? Ó. Isso. Ficou azul. Azul? Ó, como ele faz? Como que faz? Então mexe. O xarope. É. Mexe. Mexe, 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 mexe. Agora vai colocar esse daqui, ó. Tá, coloca. Tem que abrir. Deixa eu abrir. É só um pouquinho que coloca desse daqui. Daí você mexe, mexe que eu vou colocar. Aqui. Mexe, agora mexe. Água buricada. Mexe, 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 mexe. Fez slime, né? É. E slime também. Meu também. Opa. Opa. Pronto. Pronto já? Eu quero mais um pouquinho. Tá. Quer pegar com a mão? Quer? Tira o garfo, então. Pega com a mão? Sim. É como? Pega tudo. Não Coloca o potinho na cadeira. Hã? Coloca o potinho na cadeira. Aí você pega com a mão agora. Não consigo. Consegue? Não. Peraí. Slime. Deixa eu ver. Ficou boa, né? Ó. Só brincar de slime agora, né?